Ministra Luiza Baios, qual a sua avaliação dessa terceira Conapi? Olha, a terceira Conapi tem sido uma experiência muito importante para nós, que começou já desde o final de 2012, e a nossa intenção de produzir um debate que pudesse alavancar uma nova fase da política de igualdade racial, acho que teve uma repercussão positiva entre todos os delegados, delegadas e convidados, de modo que nós poderemos dessa vez sair da conferência com um número um pouco mais enxuto de propostas. São 40 prioridades que serão definidas e essas prioridades é que vão orientar a atualização do Plano Nacional de Promoção da Igualdade Racial.